nosso canal? Já ativou o sininho? Vamos aumentar a nossa turma! Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Que som é esse? Será que alguém sabe? Eu conheço esse som! Como chama esse instrumento mesmo? É boni... boni... Ah, é isso! Trombone! Ai, esse som do trombone me faz lembrar da festança das formigas. É uma daquelas festonas do mundo Ripilica, sabe? Que tem todo ano. Ai, esse dia foi demais! Tinha até a super banda de formigas! E a gente dançou muito, muito, muitão! Tinha gente pra caramba nesse dia! Vocês conseguem ver todo mundo? Aham! O Guidinho Ancião! Ai, esse dia foi muito sensacional! Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Uma pinça! Pra que serve mesmo uma pinça? Alguém sabe? A gente já usou a pinça uma vez pra outra coisa. Quer ver? Deixa eu te mostrar. A floresta das araucárias estava muito grande e assustadora. E ainda tinha esse monstro enorme gritão pra deixar a gente mais nervosa. E você acredita que o monstro gritão era um guido machucado? Um espinho tinha entrado no pé dele. Mas a gente tinha a nossa super pinça secreta que salvou o Guido. Ah, esse dia foi muito sensacional. A gente aprendeu que a pinça serve pra muitas coisas. Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Um lápis de cor! E esse aqui não é qualquer lápis de cor. Teve um dia que eu e a dona saímos pintando o mundo Ripilica. Vem ver! Esse dia foi bem maluco. Os ventos do sul resolveram aparecer. E eles são muito, muito fortes. E o Guido deu um presente pra gente. Esse lápis de cor que solta faíscas! E quando o lápis e os ventos do sul se juntam, coisas incríveis acontecem. Tudo que a gente pintou com ele surgiu no mundo Ripilica. E olha o que a gente fez! Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Um avião! Tá bom, bonitão, você voa mesmo! Você voa como o dia em que eu e a dona voamos. Quer ver? Ai, era um dia lindão. Vários sonhos iam se realizar. Mas a dona acordou querendo trocar de sonho. Ela não queria ser mais princesa. Mas eu tinha algumas pistas. Daí, teve uma hora que ela descobriu dentro dela qual era o sonho que ela queria. Ela queria voar! Ela queria ser aviadora! E eu fui junto, né? Uhul! Yeah! Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Isso me faz lembrar de uma vez. Era noite e o mundo Ripilica tava sentindo um medo aterrorizante. E a gente foi lá pra ver o que tava estourando os balões de sonhos. E a gente virou detetive de história de terror. E essa foi a hora da verdade. Era um pesadelo! E a gente descobriu que ele só precisava de uma ajudinha. E quando tudo volta ao normal, a gente voltou a sonhar tranquilo, tranquilo.
galinha, abre agora. Uma rosa. Ai, ela tá acordando. Isso me lembra uma coisa linda, linda que a gente viveu. A gente queria um jardim de brilhos pro mundo de Ribeirinha. E a gente queria colher as estrelas pra fazer o nosso jardim. E a gente tentou de um tudo, viu? Até ir lá pro alto a gente tentou. E daí, quando a gente menos esperava... E não é que assim, meio distraídas, a gente conseguiu o nosso jardim de estrelas? Um jardim de vagalumes! A noite mais linda do mundo, Ribeirinha. Gente, vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora, é hora, é hora. Malinha, abre agora. Uma mora. Ai, delicinha, delicinha. Aqui no mundo Ripilica tem um monte delas. E tem uma pessoa que gosta muito de comer essas frutinhas. Ele mesmo, o Lilipete. Ai, ele desapareceu nesse dia. E a gente teve que procurar por muitos lugares. Era aqui. Era ali. Mas ele não tava em nenhum lado. Até que foi ficando tarde, tarde. E a gente conseguiu achar o danadinho. O cachorrinho lindo e mais fofinho do mundo, Ripilica. Gente, vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora, é hora, é hora. Malinha, abre agora. Um ovo. Um ovo? Deixa eu ver aqui. Eu acho que teve um dia que a gente encontrou um ovo que tava perdido. Ai, a gente teve que procurar a família dele por todo mundo, Ripilica. A gente achou uma família de aranhas, mas a Dona Aranha disse que não era a mãe dele, não. Ah, a gente encontrou essa família simpática. Ah, eles não são lindos. Mas ainda não era dessa vez. E esse ovo tem a sorte de ter a família mais legal do universo, a família Zep. Gente, vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora, é hora, é hora. Malinha, abre agora. Um tambor? Tá, eu gosto de dançar, batucar. Ai, tanta coisa. Teve um dia que a gente ouviu um tum, tum, tum. Tipo esse tambor aí, quer ver? Era um dia que a dona tava querendo uma coisa diferente. E ela pensou em tanta coisa que se enrolou em dúvidas. E o mundo oferece tanta coisa que a gente precisa escolher. E daí, chega uma hora que... Tum! A gente sabe, é só ouvir um tum, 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 tum. É o nosso coração batendo forte de emoção, avisando que a gente tem que escolher e pra onde a gente tem que ir. Yeah! Gente, vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora, é hora, é hora. Malinha, abre agora. O cajado do Guido Ancião. Teve um dia que a gente achou o cajado. Foi um dia em que o mundo Ripilica ficou sem cor. Essa Guida aí, ó, tava chorando, desesperada. O mundo tava perdendo a cor, a gente tava perdendo a cor, o vulcão tava sozinho e o Guido Ancião desaparecido. E tava tudo um drama só. E foi um dramalhão mesmo. Até que... E o que que a gente descobriu? Além de ter salvado o Guido Ancião, que os adultos também precisam de ajuda. Ai, como é lindo o mundo ser colorido. Gente, vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora, é hora, é hora. Ma...
galinha. Abre agora. Uma rede. Aí eu lembro que um dia a gente usou essa rede pra colher umas coisonas. Foi um dia que a gente foi longe, lá longe. Era um dia desses maravilhindos. A gente queria fazer um colchão fofo pra poder brincar de pular, sabe? Daí a gente teve a ideia de pescar umas nuvens pra fazer isso. E olha, a gente tentou, viu? E foi quando a gente descobriu que não dava pra pegar as nuvens. Ainda bem que a gente descobriu um outro jeito de ter um colchão fofo. Quando a gente tá junto, a gente sempre descobre como fazer lugares fofinhos pra gente cair. E não se machucar, né? Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Eu lembro muito bem do dia que eu tive que usar uma batuta. Quer ver? Era um dia que essas duas dorminhocas aí não acordavam por nada. E eu tentei tudo que há nesse mundo pra fazê-las acordarem. Eu tive que pensar algo diferente. E foi no 1, 2, 3 que eu comecei a maior sinfonia de roncos do planeta. Quer ver? E me diz, não ficou maravilhindo? Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Aê! Demais! Ukulele da Joana! Sabe que a Joana não desgruda dele, né? Mas teve um dia que ela desgrudou. Que nem cola que não funciona, sabe? E a gente teve que procurar o danado. Ou se divertir procurando. A gente procurou, viu? A gente perguntou pra todo mundo do mundo, mas ninguém sabia. E não é que o inacreditável aconteceu? O ukulele tava esperando a Joana ali, bem na frente da gente. E a preguiça tocou como nunca. E a gente dançou como nunca. Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Sabem o que é isso? É um rádio antigo. Vou te contar a história do dia em que descobri o rádio. Eu acordei lotada de e se isso, e se aquilo, e se aquilo outro. Quer ver? Eu tava achando que os outros lugares sempre tinham coisas melhores pra fazer. Até que foi a hora. Apareceu esse negócio chamado rádio. Uma música tocou! Ok, ok, tava bom. Mas e se... Ai, foi quando eu entendi que se eu fico buscando, buscando, sem curtir o momento vai embora sem eu ter curtido ele. E isso eu não quero, não. Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Antes. Foi num dia... Peraí. Nesse dia! Foi um dia muito especial. Foi o dia do bolo especial. E foi nessa hora que nós ficamos desesperadas. E faltava um ingrediente secreto. Não era açúcar. Não era canela. Ai, o que eu mais gosto do mundo Ripilica? Brincar com os meus amigos. A gente descobriu que era só falar palavras mágicas pro ingrediente secreto surgir. Gente, gente! Vamos ver o que a mala tem pra gente? É hora! É hora! É hora! Mas...
caixinha. Abre agora! Tcharam! Uma chave! Já sei! Eu lembro o dia que a gente usou uma chave. E a gente tinha que achar uma peça rara pra dar pra Joana. E fomos pedir ajuda para o Guido Colecionador, que guarda essas coisas raras do mundo ribeirinho. E ele guarda milhares e milhões de coisas. Só que era uma única chave pra 1 bilhão de gavetas. E a gente tinha hora, sabe? Tinha que ser rápido. Quem disse que gavetas sabem quando estamos com pressa, né? Uma delas sabia. E ouvimos um grande ufa por todos os cantos. E todos viveram felizes para sempre. Ai!